Che susto! Ma che susto, che susto, che susto! Le canerine non posso nada! Già sapevo che stavo qui, stava tutto combinato per 3:30, no? Você já tá aí? Então espera, porque não começa assim. Tá errado. Desculpa, vou começar de novo, tá? Ah, por favor, vocês podem fazer pra mim 3 sinais de novo? Vocês ouviram? Pé, pé, pé. Tá bom? Não chora, vou começar de novo. Não chora. Calma, não é assim que começa. Tá? Vamos fazer logo pra ele não chorar. Vai, chá. Pé, pé. Olá! Olá! Eu sou Cristianita! Sim? Pensaram que era Carmesita? Não, Carmesita é outra! Eu sou Cristianita de Aragão! Muito prazer! Eu sou guia turística! Sim? Sou vendedora de cosméticos! E também sou uma cantora! Uma cantora renomada, mezzo soprano, mezzo guiavada. E também bailo flamenco. Alguém aqui baila flamenco? Sim. Já viram show de flamenco que todos começam a gritar olé, olé? Já viram isso? Não. Isso se chama jalear. Sim. Jalear. Eu vou ensinar vocês como que faz o jaleo, tá? Lição. Começa assim, primeira lição. Olé! Olé! Segunda lição. Olé! Sim, porque tem um olé mais tranquilito, não? Sim, e outro assim. Mira como baila. Sim, quando a bailadora dança bonito, mira como baila! E outro quando la bailadora es muy guapa, así como yo. Sí, mira qué guapa. ¿Sabe lo que es guapa? Bonita, bonita. Sí, y después tiene otros jaleos, así, agua. Eu vou fazer umas coisinhas pra ficar mais bonitinha. E pera, vocês vão ver preparados? Sim. Sim? Olé! Olé! Ela não gostou, não gostou. Quem é outro? Não chora? Que tal? Olé! Sim, ela gostou dele. Não sei, tô em dúvida. O que vocês preferem? Que eu coloque esse? Ou esse? Menina que falou esse sozinha, mas como eu preferi esse. Se quiser no finalzinho eu troco, tá bom? Mira, agora como vou ficar? Bonitona, guapa, guapíssima. Mira, mira, se não vai ser da cozinha, que vai ser para ficar melhor. Lição, preparados? Está tudo preso aqui. Muito complicado isso aqui. Ah! Pronto, resistei. Momentito, ah? Que tal? Sim. Não? Ai, que bom, porque tá fichichinho, hein? Momentito, ah? Que tal? Não. Não? Parece Pinóquio. Que tal esse? Não. Como vocês são exigentes? Nossa! Espera, eu tenho muito bonitinho. Vamos ver o que vocês acham agora. Que tal? Sim! Sabia que eu preferia esse, tô roxinha, preferi esse. Agora que vai começar. Não começou ainda. Tá? Faz de novo o terceiro sinal, né?
ouvido. É muito alto, né? É muito alto. Ai, nenenzinho. Desculpa. Eu vou fazer uma coisa menorzinha pra não machucar o ouvidinho de nenenzinho. Não, não começou. Agora que vai baixar. Agora nenenzinho me comeu. Agora que começou, vocês vieram aqui hoje para assistir uma ópera. A ópera se chama Carmencita, ópera cômica em 4 atos de Xuxa Spicetti. Já ouviram falar? Não. Ah, não, sim, outro não. Mas vocês já viram a ópera no teatro? Já foram ver a ópera no teatro? Teatro ver uma ópera precisa de música. Silêncio e música. Para ter música precisa de silêncio. E para ter silêncio e música precisa de instrumento. Para ter silêncio, música, instrumento precisa de uma orquestra. Orquestra. Pensei que eu ia embora hoje. Você tá me vendo aqui, querida Anitta de Aragão, solita? Acho que eu tenho uma orquestra inteira. Não. Sim, eu tenho. Mira, vamos ver. Preparados? Sim. Olé. Mira, toda a orquestra, todos os músicos. E mira, você por favor. Triste.
repetindo comigo: abajo la torada, abajo del bracito, vamos, más fuerte, abajo la tabón, tabón. Vamos continuar a historinha. Em uma praça de Sevilha havia uma fábrica de cigarritos, donde trabalhava Carmencita, la ciganita. É muito interessante.
viveu, ela ficou enamorada. Você sabe quem é enamorada? Sim! Apaixonada! Ela se enamorou dele. Agora, me fala uma coisa. Já aconteceu com você de se apaixonar por alguém que só faz Não! Mas se prepara pra ver que a vida te reserva. Sempre um desenho. Mira, não fica assim, Carmencita. Eu, Cristianita, todo mundo que tá aqui vai ajudar você a conquistar ele. Vamos ajudar ela? Sim! Ai, que torcida, que torcida. Mira, primeira coisa que a gente podia fazer pra ela conquistar é passar um batomzinho, porque minha mãe sempre fala, não sei de casa sem batom, né? Vou comendo cosmético e tem alguma coisa que tá aqui. Vamos ver o que tem, né? Nossa, quanta coisa. Vamos ver, ó. Tá muito batida, não pode sair assim, ah? Nossa, vou lá pra cima. Vamos ver. Mira. Mira que mapa. Também vou passar, porque vê que minha mãe tá aí hoje. Olá, também não posso. Também não posso também. Mira que tal. Vamos, gente, vamos. Vamos acordar. Oi. Agora sim. Agora, o que eu podia fazer pra conquistar ele? Vocês têm alguma ideia? Cantar uma música. É uma boa ideia, não é? Pessoal do SEC, tem um pianinho aí, não? Pera, tem uma ideia melhor. Tem uma cosita aqui, já que não tem pianinho, ó. Ele vai tocar, porque todo mundo acha lindo quando toca, não é? Vai conquistar, vamos ver. Toca pra ele, ó. Aí ele tá chegando, toca, vai. Tá, oi, você tem alguém aí? Gente, sabe o que eu acho? Ela tá tímida. Ela virou zumbi. É, tipo isso. Porque ela tá muito tímida porque vocês estão tudo olhando pra ela. Uns assim, outros assim, não dá. Eu tenho uma ideia. Incrível. Finge que eu sou ela, tá? Imagina que eu nem olho mais lá pra ela, tá? Não olha. Não tem ninguém olhando, não. Mira. Porque vamos fingir que eu sou Carmencita, porque eu sou igualzinha, não, Amira? Sim. Dom José, se tu tava se aproximando, ela começa a tocar. Pra conquistar, faz assim com brilho. O amor é um passarinho que bateu asas e fugiu do ninho. Não é uma coisa assim, meia dúzia de gatinho pingado. Segunda vez que você tá ouvindo? Então eu acho que é o seguinte: peguei vocês de surpresa, não? Era hora do coro apoteótico de vocês. Vamos fazer o seguinte: relaxa. Vamos aquecer a voz primeiro. Relaxa, respira fundo. Mentaliza uma luz azul. Visualiza. Expande o diafragma e solta a voz. Então faz assim em silêncio. Isso. Agora vocalize. Ziu, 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 ziu. Achícula. Eu vou tocar e vocês vão ver na hora. Vocês vão saber. Ainda não, estão ansiosos?
aqui de novo. Vão ter que ficar de olho na programação pro ano que vem, porque agora é o último dia. Mira, vamos ver, ele é tudo mal. Ele é umas notinhas. Mira, então não, mira. Não, não, não canta o flamenco. Não, calma. Não. Ele tá cortando a unha do dedão do pé. Calma, calma, não fica assim, não canta flamenco, calma. Calma, a gente vai dar um jeito, pensei num outro plano, né? Gente, às vezes a gente escolhe um instrumentinho na vida, não dá certo, a gente procura outra coisa pra fazer, não é? Então ela vai tocar esse pra vocês, tá? O que vocês acham desse? Não tá vendo nada. Eu vou te falar uma coisa. De vez em quando, a gente precisa ir no oftalmo. Viu, menina? Vou ajudar vocês, né? Uma negaixinha de boca. Que tal? Ele vai tocar e vai conquistar ele, ó. Mira, mira. Ele tá olhando, vai. Amor, não sei o que passa. Mira, vamos fazer uma coisita. Finge que eu sou ela, tá? Ele tava passando assim. Ela faz assim com o brilho e toca. Ai, minha cabeça. Ai, como ele é lindo! Não é?
demais. Aí ele é tudo. Ai, que tudo que ele é. Olá, que tal? Hã? Que foi? Olá, que tal? Hã, o quê? Toma que toma. Ai, para! Toma que toma. Para! Toma que toma. Carmen.
que ficou meio abobado. Segundo ato terminou assim. Se tá bom pra você, também tá bom pra mim. Todo mundo cantando comigo. Ficaram, porque quando a gente tá apaixonado, a gente fica bobo, não fica? Fica... O que que acontece quando a gente tá apaixonado? E a gente fica lindo à toa, não fica? Fica. Vocês já ficaram assim, abobados de pachão? Não? Quem não ficou, espera pra ver que a vida te reserva. Espera, mira como que estavam abobados Carmesita e Dom Rosicito, ó. Rairita Corta, que tá lá na luz, palma pra ela, ela fez toda a iluminação. Ela, mira, ela fez todos os detalhes de desenho fofos, de vaquita, tudo. Palma pra ela. E também lá na cabine tem o diretor, Danilo Tomiki, que dirigiu, que cuida do som e toda a trilha, palma pra ele. Assistindo pela centésima vez, não aguenta mais, Massa Caldeira, produtora. Essa é a minha equipe. Mas agora continuando, nem lembro o que eu vim fazer aqui. Ah, acende a luz, vamos manter o alto astral. Pessoal, tem um músico na plateia? Sim. Você é? Você pode vir aqui? Vocês duas são músicas famosas, não? Já vi vocês. São famosas, né? É porque são famosas. Vem cá, vocês têm carteira profissional de músico, MB? Não? A gente dá um jeito hoje, não sei o que. Você vem também? Tá bom. Era um músico, né? Vem aqui, fica aqui do lado. Você é músico também? Vem. Você também? Tá bom, agora chega, que é só um que eu preciso. Vem cá, você também é famoso, eu conheço você. Senta aqui, mira, esse aqui é o carrão, vocês já viram, ó? Você vai tocar, tá bom? Senta, vê se você alcança, assim, que não é fácil, não. Você também é músico? Você tem carteira de músico profissional? Não, a gente vai dar um jeito no seco. Oh, Mia, esse é pra pintar. Eu que fiz esse desenho. Pude pegar na saída. Não vai pra frente, senão despenca aqui. Fica aqui atrás, tá? Mira, eu vou distribuir um instrumentinho pra vocês. E pra vocês tocarem. Mira, você vai tocar no ritmo. Tá, esse aqui também. Vou dar um instrumentinho pra ele, tá? Pra ele tocar. Daqui a pouquinho. O coelhinho, sim. Mira, você. Cuidado pra não acertar a coleguinha do lado. A bebezinha vai tocar também. Vou colocar aqui pra bebezinha tocar. Vai ficar linda essa orquestra. Mira, você vai tocar. É pesado? É muito pesado. Toma um pratinho então. Bem pequenininho. Que foi? Mira, você que é grande, não te aparece, não?
tá bom? Mira. E pera, deixa eu juntar todos os instrumentos. Você toca no ritmo, no ritmo, tá? Atenção. Vai, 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 vai. Olé! Olé! Vamos começar, gente!
bonito. Barrito, vem! Venga, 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 mamada! Venga, venga, venga! Ah, não! Não quero saber de tourada, não! Hã? Barrito, vamos! Vamos agora de tourada! Espera aí, pode parar. Não quero mais saber de tourada! Eu já cansei dessa vida. Quero fazer uma virada. Eu quero ser artista. Gosto de cantar e de sapatear. Todo mundo repetindo comigo. Abarrou la torada. Com el bracito, vamos. Tá bom, tá bom. Mira, e o que vocês acharam aquele camelito? Feio. Feio? Não, guapo. Guapíssimo, com aquele calça de veludo. Mas é um pouco exibidão, né? Vou cantar a música dele. Ele é o melhor, ele é o maior, o melhor tenor, cheiro para arrasar. Se meu torero é um guerreiro, mas por favor, fugir de improvisar. Torero não, Carmencita, chocar um gato, é o melhor candidato pra ilha conquistar. Mas ele foi chato, tipo caricato, o importante é que não seja um apostaram, vejam que bobagem, que ela ia perder sem ele conquistar. Esse cara é um babã, ele tem medo de mulher. Alô, mangal, alô, alô. Não tem amor, não tem amor, não tem amor, não tem amor. Camelito, o que que aconteceu? Apaixonada. Se namorou dele. Estão chocados? Não reclama comigo, que a história da ópera é assim. Ela gostava do Dom Josecito, agora ela queria Camelito. Mira, mas ele não queria saber dela, só queria saber de Torito, Pablito. Então ela tinha que conquistar ele. O que que ela podia fazer para conquistar? Dançar. Dançar, que mais? Cantar. Mira, porque você já viu o teatro? Você já viu que eu tocava castanhola? Ela já viu. Pegava a castanhola dela, aí ela. Vocês conhecem castanhola? Sim! Alguém aqui toca castanhola? Sua mãe tem uma. Sua mãe tem, né? Sempre a mãe tem uma. Mira, mira. Ela colocou a castanhola no dedo. Colocou bem apertada, assim, quando tava quase engrenando. Porque tem que ficar bem apertada. Até não engrenar. Aí se puxa no carro. Aí ele começou, aí ele se aproximou. Ele tava ali, ele virou, ele virou pra ele e assim, começou a cantar. No!
olé? Vocês acham que coquetou? Tô coquetou. Quem acha que coquetou? Levanta a mão. Coquetou, coquetou, coquetou. Quem acha que não coquetou? Só tem duas pessimistas, não tô? Quem acha que não coquetou? Só tem duas pessimistas lá atrás. Vamos ver a cena. Então ela fez aquilo com o pecinho, ele olhou para ela e falou: olé! Hã? Para pam pam! Olé! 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 Para pam! Ficou aquele olé, para pam pam, que vocês imaginam, não é? E aí a historinha! A historinha da ópera ficou assim. Micaelita estava enamorada de Dom Josecito, que estava enamorada de Carmencita, que estava enamorada de Camilito, que estava enamorada de Pablito, não. Acorda, Chino. Micaelita estava enamorada de Dom Josecito, que estava enamorada de Carmencita, que estava enamorada de Camilito, que estava enamorada de Carmencita. Sim, que história romântica. Terceiro ato terminou. Dom Josecito fracassou. Carmencita não quis mais o soldado. E o Escamilito foi o vencedor. Todo mundo soltando a franga no Mumu. Queria um, não queria mais o outro. Deu um que procou em Sevilha. Ai, cadê aquela camisita? Eu quero um cordel. Ai, eu vou pegar um com você. Quem vai ver só? Aí essa hora da ópera a gente anda tragédia. Na tragédia só. Vocês que já viram ópera sabem que é só tragédia, não? E aí pra completar a tragédia final, Dom Josecito, ele amava tanto Carmencita e ele não queria saber dele, que começou a dar uma raivinha nele. Uma raivinha. Então ele ficou com vontade de... Eu nem sei se eu falo. Eu nem sei, eu acho que eu não vou falar. Eu tô muito nervosa. Ele queria matar a Carmencita. Tem que ficar chocada, gente, porque é chocante. Mais chocado. Tipo, porque é uma tragédia mais chocada. Tá bom. Nem sei se vai matar. Vamos ver como que fica. Quarto ato, mas a cena é forte, é um assassinato. Fechem os olhos pra não chocar, que o que aconteceu foi te lascar. Ah, fui! Preço isso aqui, não
de novo. Vou pra cá, toda enroscada, então agora no final do espetáculo. Pronto. Sabe, gente? Eu tô muito chateada. Vocês não estão chateados? Mira que tão linda. Mira, mira. Olé. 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 Vamos, gente, vamos! Porque Flamengo você vai assim com o abanico. Mas agora não é hora disso, de guarida, de nada, de abanico. Eu tô muito nervosa, vou falar pra vocês. Porque eu não vou mais contar a historinha. Agora eu vou encerrar. E vocês vão pra casa. Sabe por quê? Quer que eu explique melhor? Quer que eu explique ou não? Sim. Eu vou explicar. Hoje é domingo. Vocês tomaram café da manhã gostoso. Vocês pensaram assim, vamos passear pra ficar feliz? Fizeram nhanhá, vieram pro teatrinho pra sair aqui feliz alto astral, não é? Sim. E agora ficou esse baixo astral dessa coisa baixo astral? Não vou contar mais, não, vou embora. Ah, tá bom, então eu fico. Se vocês insistem tanto. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um finalzinho mais alegrinho. Tá bom? Se vocês não contarem, eu mudo. Aí, como hoje é o último dia, no que vem a gente tenta mudar, não sei. Tá? Preparados? Sim! Pode começar? Sim! Então começa assim. Pablito El Torito virou ator de Hollywood. Foi fazer filme com Jackie Chan, com Brad Pitt, Arnold Schwarzenegger, Susan Sarandon. E também conheceu o Nabaquita Superstar. Eles se casaram e ele até ensinou ele a cantar. Fizeram uma bela dupla, se casaram, viajaram para muito lugar, mandou até cartão postal. Palma para ele! Ficou de queixo caído, assim, porque foi muito chocante pra ele. Caiu mesmo o queixo dele. Mas aí ele fez terapia e fez constelação familiar e descobriu que Micaelita era o amor da vida dele. Sim. Ela arrumou o queixo, eles arrumaram o queixo depois. Sim. E Camilito comprou uma passagem pro Brasil e foi cantar no Coral Sinfônico de São Paulo. Todo sábado tem show na Sala de São Paulo. Ah, palmas pra ele. Pessoal, agora eu preparei um finalzinho bem poetiquinho pra Carmesita. Vamos ver? Sim. Vamos observar, que é um pouco longuinho. Atenção. Preparados? Sim. Mas eu não. Eu tenho que fazer tudo sozinha. Tudo eu. Até passinho de valer. Que é bom e o que não é bom, vocês sabem.
a gente que colhe. Ela escolheu brincar mais, cantar mais, se divertir mais, escolheu amor. Porque quando a gente colhe o amor, a vida fica mais leve, não fica? Quando a gente colhe cantar mais, brincar mais, dançar mais, celebrar com os amigos, a vida fica mais leve, não fica? E quando a gente colhe alegria e o riso, a gente ganha asas pra voar. Esse foi o finalzinho poetiquinho que eu encolhi e acaba assim com essa música. Pronto. Eu falei que eu vou.